Estamos juntos mais uma vez. E vocês estão bem? Tudo beleza? Vamos lá, galerinha! Aula de português! E estamos aprendendo a consoante X! Isso aí, turminha! Estamos na reta final! Que maravilha! Consoante X, aquela que vem depois da letra V. V, X. E o sonzinho dessa letra, vocês se lembram? Lembra do barulhinho da panela de pressão da vovó? Vamos fazer com a tia Eliane? Vamos lá? Isso, meus amores! Parabéns! Agora vamos recordar mais uma vez o traçado da letra X. A letra X maiúscula, cursiva, começa em cima. Começou aqui, faz um ganchinho, desce, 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 puxa para cá. Voltou, subiu por onde você desceu, vem para cá, puxa, fez um ganchinho, volta de novo, desce, desce, desce e puxou e chegou. E agora a letra X cursiva minúscula, começa na linha, começou aqui na linha, sobe, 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 fez uma curvinha, desce, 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 puxou. Chegando aqui, você sobe por onde você desceu, igual na letra X maiúscula. Sobe, sobe, sobe. Isso, fez um ganchinho aqui. Voltou. Desce, desce, desce. Puxou e chegou. E aí, galerinha? Lembram das palavrinhas que aprendemos na última aula? Vamos recordar? Como que era o nome da vovó? Xênia. Muito bem. E o nome do cachorrinho? Xodó. E o nome do galo? Xaxá. E qual objeto que a vovó tem em uma coleção? Isso, uma coleção de xícaras. Todas essas palavras iniciam com a letra X. Vamos conhecer mais algumas palavras que iniciam com a letra X ou que têm a letra X. Como, por exemplo, caixa. Chá. Ró. P. Xarope. Chá. Dres. Xadrez. Xê. Ri. Fei, xerife, xê, re, tá, xereta, xê, rox, xerox, xi, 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 lo, fon, nei, xilofone, só, tei, sote. Chô, rô, ró, sororó. E chegou a hora das nossas atividades, galerinha. Vem comigo. Turminha, na página 99 do nosso livro, vamos escrever as letras X minúscula e maiúscula. Primeiro vamos cobrir o pontilhado e depois escreva bem bonito. Na apostila de classe, página 16, complete as palavras com a letra X ou X, X minúsculo ou X maiúsculo. Algumas palavras vocês já conhecem. Embaixo, circule a letra X nas palavras e faça um lindo desenho para cada uma delas. A nossa aulinha de hoje acabou! Mas amanhã a Tia Eliane estará aqui na nossa salinha, juntinha com vocês,
mais uma vez. Beijão no coração. Fiquem todos com Deus. Bye, bye. E até breve.